Aonde um? O Nasce! Só um minutinho. Só um minutinho. Toma essa! Só um minutinho. Escolhe essa! Não, aqui vou eu! Só um minutinho. Chupa essa sombra pra frente! Só um minutinho. Escolhe essa! Toma essa! Sai! Sai! Escolhe essa! Só um minutinho! Toma essa! Eu tenho que vir! Só um minutinho! É. Aqui vou eu! Só um minutinho! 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 Jutsu Invocação da Sombra! Esse é o seu turno. Vitorioso desse tipo. Aonde dois? O Masse! É. Aqui vou eu! Escolhe essa! Escolhe essa! Toma essa! Chupa essa sombra pra frente! Escolhe essa! Só um minutinho! Só um minutinho! Só um minutinho! Escolhe essa! Chupa essa sombra pra frente! Escolhe essa! Chupa essa sombra pra frente! Idiota! Idiota! Só um minutinho! Isso dói! O que é que você acha disso? Só um minutinho! Toma essa! Essa próxima parte vai ser uma caça ao rei! Engole essa! Engole essa! Só um minutinho! Só um minutinho! Engole essa! Só um minutinho! Tem que virar esse jogo de alguma forma! Toma essa! Aqui vou eu! Engole essa! Não aqui! Engole essa! Eu não vou! Aqui vou eu! Só um minutinho. Engole essa! Só um minutinho. Toma essa! Só um minutinho. Só um minutinho. Vitorioso desse time. Último round! O Masse! Só um minutinho! Só um minutinho! Eu não erro! Engole essa! Engole essa! Só um minutinho! Engole essa! Só um minutinho! Chupa essa sombra pra frente! Muito previsível! Engole essa! Só um minutinho. Engole essa. Só um minutinho. Toma essa. Idiota.
Só um minutinho. Que qual é essa? Só um minutinho. Só que idiota. Aqui vou eu. Só um minutinho. Sem dúvida. Só um minutinho. Toma essa. Que qual é essa? Só um minutinho. Só um minutinho. Aqui vou eu. Aqui vou eu. Não. O que é que você acha de? Idiota. Eu não erro. Massa humana espinhenta. Só um minutinho. Eu não erro. Não. Idiota, o que é que você acha disso? Jutsu, invocação da sombra. Você ficou nas minhas mãos o tempo todo. Esse é o seu turno. Vitorioso decidido. Já chega! Até que enfim acabou. Agora sim, eu posso ficar um pouco mais calmo.